Essa é mais uma edição do Tricô dos Brother. Hoje eu, Lelê, ela, Clara, e ele, João Márcio, direto do Rio de Janeiro. Tudo bom? Tudo ótimo. O que, que a gente vai comentar hoje? Hoje nós vamos provar por A mais B que Boninho tá copiando a Fazenda. A gente já sabia disso. A gente sempre soube. Pois é, nego não é criativo nesse não, país, né? Não, não é. O pessoal não se importa mais com criatividade. É piada nossa, já roubaram. Já? Quer dizer, eu não tô acusando ninguém. Não, assim, quer né? dizer, tô assim, mas não vou citar nomes. Não, assim, não, não que a gente também seja né, os mais criativos do mundo, mas... Não, eu sou. Meu Deus. Tá louco? Eu sou gênio. Onde? Pelo amor de Deus. Web Diva. Ah, aham. Me tá. deixa. Olha lá, Web Diva, robô, tá vendo? É assim. É assim que começa. Né? Primeiro, a gente vai fazer por ordem alfabética, que é pra né, não prejudicar o pensamento de vocês. A gente sabe que o pessoal de internet é meio limitado, né? Tem alguns problemas. Até os planos ilimitados. Não, mas é porque ele fica na frente do computador o dia inteiro e acaba não comendo direito, sabe? Fica só comendo McDonald's e tal, e aí não. E não come ninguém também. É, entendeu? Aí isso que limita, aí, entendeu? O negócio, fica tenso, o negócio que era não... pra sair pra baixo acaba subindo. Aí. Entendeu? Vamos lá, então vamos lá, gente. Foco. Vamos lá. Em primeiro lugar, Ariadna. Ariadna. Bom, essa é uma comparação meio óbvia, inclusive. Né, tipo, a gente precisa realmente. Precisa dizer. Né, tipo, comparar Ariadna com Nelly People? Eu acho que tá. Já tá implícito, é. Tá ok, uhum. né? Já, a gente pode passar por tem, a Nani tem uma coisa mais, parece, mas a gente não sabe se a Nani é transexual. Não, a Nani não. Mas ela se assume como transexual. Ah, então tá bom, tá certo. Não é mulher, essa vai tocar. Não, então assim, mas ela tem lá, tem feitinho, inclusive. Tá resolvido, então. Eu acho maneiro também, acho. Queremos convidar a Nani pro programa. Nani, vem nós. Eu volto pra São Paulo só pra gravar com você, Nani. É, Cristiano, eu acho que Cristiano é uma cópia do Daniel Bueno. É, eu já não acho. Tô gato? Tô galé? Tô eu acho que o Daniel. O Daniel Bueno, eu acho mais o Rodrigão mesmo. Porque eu não consigo ver o Daniel como coroa. Eu acho ele mais gato. Eu chamava ele de Podrigão e eu quero retirar. Como é o nome dele? Rodrigão, seu lindo. A gente tá falando. Seu lindo. Não, a gente tá falando. Sim, mas você falou que o Rodrigão, você comparou não, com o Rodrigão agora. Não. O tema agora é o Cristiano. Mas o Cristiano é o que do rodeio? É, não, é o Cristiano. É esse é o mesmo. No Paraguai. Ah, mas então eu tô falando que. Eu gosto do Cristiano porque ele é aquela coisa assim. Expressivo. Por expressividade. Minha mãe morreu, eu não me agradeço. É por sempre assim. E a diferença, não, uma das semelhanças que ele tem com o Daniel Bueno é que os dois usam calça apertada e camisa xadrez. Calça apertada sem camisa. Quando coloca a camisa xadrez. Então, mas ele ficou de toalha durante um certo tempo, não? Porque o Daniel Bueno tinha uma coisa, dele, ele só usava a camisa até a varanda. Passou da varanda, a camisa se dissipava. É verdade. E ele ficava sem camisa, entendeu? Era sempre assim. Uhum. Era uma coisa quase... Mágica, né? Mística, eu diria. Daniel, aquele que fala mais do que... O Daniel é o cabeçudo, o Daniel é o Fábio Arruda. Lógico, né? Porque fala o dia inteiro, é desgraçado. E fala todo assim, né? Ele fala cheio de razão, é uma coisa assim. Ele deve falar sozinho também, mas isso a gente não viu ainda, né? Como é que o Fábio Arruda chamava o Theo Becker? Não era desgraçado, né? Não, era... Ih, gente. Não era besta. Produção? Então, oi. Tem um vídeo do Tidão Dado que fala isso. Como é que é? Demente. Demente. Cala a boca, demente. Demente. E agora ele tá na vibe do transexual. E ele repete várias vezes. É a mesma coisa. Então, com a mesma velocidade que a camisa some, o microfone aparece. Não é legal? Será que o microfone da Ariadna vai reaparecer? Eu espero que não. Sumiu. Inclusive, era um bom sabotador, né? Imagina, que legal. Né? Olha, o sabotador tem que ir lá botar o microfone de novo na Ariadna pra dar um susto. Vamos microfone na Ariadna? Vamos estar microfonando essa moça? Então, não, deixa ela. E a Joana, quem seria? A Luísa Kotchok, do Google Talk. Ela mesma se comparou. Ela mesma falou. Ela disse, ela ia sair meio parecida comigo. Tem cabelo curto, tem atitude. É.
E cabelo, ela disse, né, Lelê? A gente achou, né? É porque eu também tenho cabelo curto. Aí ela olhou e falou assim, você é, né? Né, Lelê? A gente sabe que a gente tem personalidade. Me senti um pouco ofendida. Mas quem sou eu pra falar sobre ofender os outros, né? Quer dizer. Mas dizem que nariz grande também é personalidade. Ah, dizem que pelo no braço também é personalidade. Eu acho que é tudo feito. Na verdade. Minha mulher. Minha mulher. Diogo seria? Mulher melancia. É porque só porque dança sem música, né? Não tem música até na cabeça, quer dizer. Tipo, 4 horas. Medicação. Muita na vida, né? Eu tomo muita medicação. Ou tá faltando, né? Tá faltando. Eu já falei, tá faltando outra coisa que não é medicação, né? Né? Eu não vou citar porque o horário não permite. Não, responsabilidade jurídica. Né? Igor? Igor Cotrim. Igor, né? É além Igor. De xará. Mas eu nem mudou o nome. Mesma coisa. Né? Além de xará, ainda tem aquela coisa chata, né? De assim, eu sou polêmico, sou legal. Não sou gato, sou polêmico, sou legal que canto rap. Faço rap. Não, você, desculpa. Igor, você não é um menino. Acabou. Acabou tua cabeça. Homens brancos não sabem, cara. Eu vou disso. Hanaína. Sorri, né, gente? É, sorri. Aquela alegria estampada na vaga. É amiga, né? É amiga. É uma coisa o ódio, isso aí pode ser também assim, os cães. A gente nunca sabe se a pessoa tá sorrindo de felicidade ou de raiva. Ou se travou. Ou então se o colega desceu, né? Ficou ali, né? Aí tem que segurar, né? Tem que segurar. Acho gostoso. Jaqueline é maniaque. Muito cabelo pra bater. E só fala putaria o dia inteiro. Só faz? Não. Claro que não. Mas fala. Ah, tem umas partes virgens ali, tenho certeza. Certeza. Eu acho que tem um território ali. Segundo a senhora. Segundo a senhora, sexo anal não consta do currículo da moça. Não, sexo anal ela não trabalha. Ela devia massagear aquela área ali. Evita hemorroida, né? Ó, eu tô um toque, sexo anal evita hemorroidas. Sou honesta. Qual a carreira da escritora? Aquela escritora nacionalmente conhecida, internacionalmente pessoa, aceita. Pessoa escreve livros. Pessoa que lançou livro na Inglaterra. Olha onde a pessoa acaba. Tá bom, quer dizer? Falando que tem hemorroida e dá o procurar. Gente, qual problema? Todo mundo tem problema. Vamos falar em impureza. Vamos falar da Maria. Maria tá aí pra ser a Janaína, né? Maria é Janaína, ela usa a fitinha, ela é muito louca, ela tem cabelos e é amiga. Amiga, gente, a gente queria agradecer a gente é amiga. É, não, a Maria, no caso, conhece a nossa amiga. Nossa melhor amiga. Já que a gente quer muito que você participe do programa. A gente gostaria muito que você viesse. Um beijo pra você, beijo pra sua mãe, querida. Tá tudo bem. Família, tá tudo bem. A gente, ó, tá tudo bem agora. É um grau de separação, isso realmente me deixa comovida. Maria, já. Né? Enfim. Maurício, eu acho que é o Micelãozinho. Maurício. Maurício. Lembrei. Maurício. Mata. Tipo, comigo não tem mais grito assim, mãe, uma barata. Tipo, mãe, Maurício! Sabe? Eu acho que ele é um sinalzinho. É verdade. Porque, tipo, ele é maneiro, sabe? Tipo, ele é brother. Ele é muito amigo das tipo, pessoas. Né? Tipo, ele é show de bola, sabe? Eu odeio gente show de bola. Distância, por favor, obrigada. Não, ai. Não é espetacular? Assim, o que é que ele fala que é uma coisa muito legal o tempo todo? Não, ele fala alucinante. Alucinante, a gíria de quê? Tipo, não é atendente de telemarketing assim, nós vamos estar alucinando a sua ligação. Sabe? Não rola isso. Não, deve ser uma gíria de outra tribo. É, de uma galera que fica ali no arpoador e tal, ouvindo reggae. Pode ser da casa do Pôr do Sol aqui. Eu já acho que é um pouco mais pesado. Não, eu já acho que. Exato! Que não, eu acho que o negócio é mais pesado. Porque alucinar, meu bem, pra alucinar. Ou, novamente, vamos, né? Ou é falta de medicação. Eu acho que tem cocaína na geladeira, quer? Desculpa, pessoas que eu. Eu estou falando da Jaqueline do BBB, lógico. É, porque foi pro quarto gelado, né? Foi aquele quarto. Abriram ontem. Vamos tirar a mão da cara da amiga? Obrigada. A Michelle,
Michele, ok. Michele. A Michele, eu acho que a Michele tá aí pra ser Sheila Mello. A Sheila Mello com um pouquinho mais de foco. Menos. Menos de foco, um, né? Menos de foco, exato. Mas não, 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 ela não é vesga, ela tem falso estrabismo, gente. É falso estrabismo. Não, ela tem uma pelinha. É, puxa assim, ó, e continua igual. É só puxar. Ó, se eu puxar aqui, viu? Não tô vesgo. Então, a Michele, eu não consigo mais ler, amiga. O senhor deve ter que continuar. Ai, vai. Não, mas eu acho que a Michele é Sheila Mello porque ela é divertida, assim, sabe, amiga e tal. Ai, divertidona, né? Ah, e Michele tá quase pegando careca lá. Né? E a né? Sheila Mello pegou o careca, o Xuxa. Like, né? Então, é, temos essa... É, não, na verdade, a gente sabe que ela nunca vai pegar ele. Ela vai ficar só dizendo assim, eu preciso... De segurança. Mas exato, tem gente que diz que Sheila Mello, na verdade, também nunca pegou o Xuxa, né? Não, não, eles casaram. Eles casaram, até não, eles não. Oi. Depois, né? Que acho que eu tô na mão de mel. Ai, meu bom senhor. Tá. Natália. Natralha. Natralha. Babi Xavier. Como é que você conseguiu lembrar da Natália tão rápido assim? É porque eu passei a mão no nariz. Foi uma coisa meio tarde. Não, porque realmente as pessoas demoram 4 a 5 a 8 segundos pra lembrar da pessoa. Quer dizer, ela é tão relevante, ela tem tanto carisma, assim, ela aparece, ela brilha muito. E quer dizer, que, brilhar muito, né? Inclusive, o pessoal ali tá precisando tratar aquela pele. Só queria fazer esse adendo, assim. Por que, Babi? Porque ela compreende, né? Ela, tipo, ela analisa bem o jogo, né? Porque lembra como a Babi, ela era... Ela analisava bem o jogo, foi parar na roça na segunda semana? Ela sabia sacar muito. Né? É a melhor jogadora de todas, assim. Babi. E aí ela se queimou durante a roça. Tipo, não era pra ela ter ido. E ela conseguiu se queimar ali. E a mesma coisa aconteceu com a Natália. É assim, ó. Tem uma falsa gorda. Uma falsa estrábica e uma falsa espertona, no caso. Espertona. É, Paula, eu vou deixar pra você falar da Paula. Paula, quem quer falar, eu acho que é essa moça aí. Eu acho que eu vou descrever uma pessoa que sobra lipo. Fiz 5 já, é isso? Fiz 5 lipos e ainda tá daquele jeito? Então ela tem... Ela é Miss Pig, assim... Loira, usa... Ela é loira, ela não sabe que o tamanho de roupa correto que ela deve usar. E o vestidinho dela... Sofre bullying. Sofre bullying, inclusive da nossa parte. Desculpa, a gente não tem nada contra, mas é porque... Não é contra gorda, é contra gorda que não sabe se portar e não sabe o tamanho de roupa usar. Quer dizer, magra eu não sou, entendeu? Só que eu me cubro, entendeu? Sou uma pessoa que se cobre. O vestidinho rosa, inclusive, tem um flogão. Paula tem um flogão onde ela aparece com o vestidinho dela, rosa. O flogão dela é tipo... Você vai encher a cara de ácido. Quem ela aparece. Você enche a cara de ácido dentro no flogão dela. É, deve ser a melhor viagem da sua vida. Alucinante. Alucinante. E ver Geise Arruda. Paula Leite e Geise Arruda tá ali. Né? Elas deviam, inclusive, a Paula podia se unir a Geise, né, pra fazer uma marca de roupa. O Rodrigão, a gente ainda tá naquela polêmica se ele é o Daniel Bueno, então a gente vai deixar isso em aberto. Inclusive, se você quiser mandar um e-mail pra sua mãe perguntando, a gente não vai abrir uma caixa de e-mail só pra isso. Assim, muito na sinceridade. Já nos xingam muito no Twitter. Imagina um e-mail, quer dizer. A gente não vai abrir uma promoção, não vai sortear um iPad pra isso. Posso só falar uma coisa? Eu acho que eu tô vendo muita televisão, porque eu tô começando a achar o Rodrigão gato, aí eu fico vendo foto do Marlon Brando. Começa a ver foto do Marlon Brando. Ok. Você não terá acesso a esse microfone enquanto eu achei esse filme bonito. Rodriguinho é uma mulher maneira. Maneira, né? É. Tá aí, muito hétero, muito... Né, machão, alto e tal. É, ele sabe das coisas. Eu acho que o Rodriguinho parece o He-Man também, um pouco, assim. E ele vai pegar... Mas o He-Man não tá participando da Fazenda. Eu tô só fazendo um amendo. Ah, tá. E a Talula terminar... Eu acho que a Talula... É a Bárbara Cobold. Com aqueles dentes todos. É muito dente. Aquele olho claro. E pouca alegria de viver, assim. Bom, eu acho que ela tá com pouca alegria de viver porque ela tá sem cosméticos, né, no caso. Assim. Porque, sem cosméticos também não teria alegria de viver nenhuma. Não, ela não tem cosméticos, ela não tem Photoshop, é diferente. Também, ela não tem Photoshop. Ela podia dar uma de Bárbara Cobold e também falar, gente, tô cansada. Pede agora. Pra sair, né? Pede pra sair, apertar o botão branco e falar, desculpa, pai, desculpa, Brasil, beijo. Beijo. Vamos falar um beijo, tá na hora da gente ir, né? Fazer o quê, né? Tchau, beijo! Beijo, Brasil. Até a próxima.